Si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 rumba. É como? Tudo bem com vocês? Hoje estou aqui pra fazer slime, fazer bagunça na casa, na mesa, depois tem que limpar, né? Ó, eu vou testar essa cola aqui, ó, cola acrylex, trem assim. É cola, não sei, tá muito. Então a gente vai fazer com ela, cola, bicarbonato de sódio e como é que se chama? Vocês que eu tô muito ansiosa. Eu não sei se vai dar certo, mas provavelmente vai. Ó, vamos pegar nossa colinha linda, maravilhosa, vamos pegar nos potinhos lindos. Eita. Olha, vamos ver isso aí. Uou, ela já é bem slime. E a cola transparente então vai ficar clear. Olha, gente. Eu não vou pôr cor no glitter, né? Vamos pôr bicarbonato de sódio, né? Soro fisiológico e bicarbonato de sódio. Você vai pegar o soro fisiológico, vai pôr um pouquinho e o bicarbonato de sódio vai misturar. E depois você só coloca no slime. Mistura. Então vamos lá. Isso é água. A minha patinha maravilhoso. Vou pôr um pouquinho d'água. Põe uma água pra tirar pelo menos uma gota dela. Vamos saber. É isso, né? Tá, sai um pouco. Agora nós estamos tentando ativar slime com espuma de barbear. Uou, deu uma endurecidinha. E não vai ficar clean, né? Por causa da espuma. Vai ficar gloss. Vai ficar fluffy. Oh, nossa, difícil, hein? Pra tirar uma gotinha. Não. Não tem nada, pessoal. Só tem espuma. Vai. É espuma de barbear. Não, mas sai tipo o creme, ó. Vamos pôr um pouquinho de sabão em pó com água. Ixi, depois não. Ó, já tá ativando. Já tá dando diferença, ó. O sabão em pó com água dá certo. Deixa slime bom. Boa. Vamos ver. Oh. Tá estranho. Não funcionou. Não sei, não. Vamos comer um pouquinho. Ixi, eu tô fazendo besteira, né, hoje. Gente, não funciona, olha. Eu esqueci minha cola do botão. Peraí, vou tirar. Funciona, pera. Vai ativar isso, trem, querendo ou não? Eu vou ativar. Eu já ativei esse slime assim. Ela ativa, mas depois tem que tirar a água. Eu sempre jogo assim. Ó, tá igual algodão. Aí eu vou tirar a água. Tá bem que a produção trouxe um potinho. É uma coisa louca de produção pra mim que eu preciso limpar. Olha, tá ativando, ó. Olha, gente, tá ativando. Tem que tirar essa água. Ué, pessoal, olha naquela slime que a gente tinha feito com a cola do índio. Que nós achamos que a cola do índio que era ruim. Não era ativador. Então, que depois ficou boa. Não ficou boa, né? Ó, gente, vamos experimentar toda a água dela. Ela funcionou? Ó, tá tipo a... Bota mais. Não, só doida. Ele vai ficar duro. Deixa eu ver se ela funcionou. Nossa, você tá dentro do bicarbonato de sódio. Bota mais bicarbonato. Você é doida. Ela tá tipo a Cloud Slime. Aí, ela tá funcionando. Não. Produção, sai pra lá. Coloca mais bicarbonato. Não, ela funcionou. Ela tá tipo a Cloud Slime. A Cloud Slime assim. Bota só um pouquinho pra testar. Não, você tá querendo sabotar a slime. Ó, tá dando certo. Você tem impressão o que fez? Oh, Vamos. Agora, vamos colocar uma corzinha nela. E colocar mais cola. Para o vídeo não ficar longo, a gente vai dar uma pausa. Tá, slime. A produção tá toda suja. A outra produção ali atrapalhando, né? Olha. Muito boa. Ela tá esticando bastante. Fazendo muito bobopops. Fazendo cocôzinho. E essa é uma slime que eu já fiz há muito tempo, mais ou menos uma semana. Que eu misturei todas as minhas... Faz pose. Ó, essa slime não faz muito bobopops. Olha, mas essa daqui, ó, que a gente fez agora, realmente tá boa. A gente pôs uma corzinha nela. Era pra ela ficar roxo escuro, mas ficou um roxo meio rosa, meio... Ó, vai sair uma bunda, ó.
Cala a boca. Agora eu vou sair. Cala a boca. Ai, gente. Ai, a minha boca. Gente, quando eu misturei todas as minhas slides, que virou isso, no começo eu estava achando muito estranho, né? Porque eu estava acostumada a brincar com slime assim. Ó, eu misturei uma quimeleca, uma moeba que virou slime, uma quimeleca derretida e... quantos slimes? Não. Aí eu tinha misturado uma com outra. Aí ficou... Aí virou só um slime. E tinha misturado a moeba com outro slime. Aí depois eu tô assim, já que é pra misturar, vamos misturar tudo. Peguei e misturei tudo, gente. Aí eu tô assim, pra que eu vim fazer isso? Eu me arrependi muito, mas depois que eu fui ver, exato, tava assim, tava fazendo cada bolhão. A gente foi tentar fazer uma bolha na sala, não deu. Ai, Pra acabar o vídeo, ó. e foi isso, espero que vocês tenham gostado. Já se inscreveu no canal? Já deu o joinha? Já ativou as notificações? Espero que sim. Tchau! Até o próximo vídeo. E vai apertar... Não, é o próximo vídeo, não. Vai estar aparecendo provavelmente aqui embaixo o meu Instagram. E foi isso.